Pois é, a gente fica olhando assim e imaginando onde é que essa meninada toda tá, né? Tudo tão pequenininho lá atrás, hoje médicos, engenheiros, empresários, artistas, músicos, enfim. Bem, eu sou Joelma Gisele, coordeno a parte de eventos do Colégio Oasis e estamos hoje aqui para lembrar alguns caminhos que o Colégio Oasis fez através da arte e dos projetos sociais. Queria nesse instante trazer à memória do momento que a gente teve um envolvimento muito forte com quatro questões artísticas muito fortes dentro da nossa cidade: a rádio, o artesanato, o teatro e a fotografia. E em termos de rádio, né, vamos ver aqui o que é que eu consigo trazer dentro dessa emoção. Nós montamos uma rádio dentro do Colégio Oasis, a Rádio Oasis. E eu lembro que quando nós montamos o espaço de rádio dentro do colégio, os alunos se envolveram, se empolgaram bastante, e aí nós partimos para a montagem, para a escolha de quais funções cada aluno teria dentro do projeto Rádio Oasis. E aí vieram os locutores, os técnicos de som, os repórteres, né? Os alunos que saíam para tentar, junto com seus próprios pais, patrocínio para ser divulgado dentro do espaço da rádio. E aqueles alunos que contactavam com as celebridades de Jacobina no instante, no mundo artístico e em outras questões. Porque a rádio ela acontecia todos os dias no intervalo e durante esse período de programa, nós tínhamos um dia que era para tratar de algum tema polêmico que a meninada gostaria de conversar e nós levávamos os convidados de fora do colégio para dentro do estúdio para levar esse papo com a meninada. Quando se tratava da parte de música, a gente convidava o artista, cantor. Eu lembro que o Branquinho estava começando a carreira dele e nós levamos o Branquinho para fazer uma participação conosco na rádio. E Branquinho já tocava, assim, em termos de as pessoas já falavam de Branquinho. Então, quando ele chegou lá, a meninada estava acesa, né? A meninada acesa, querendo falar com ele, querendo pegar autógrafo. E aí, recentemente, ele deu uma entrevista em uma rádio e ele disse: eu já estava estouradão e não sabia. Quando eu cheguei no Oasis, os meninos falando meu nome, querendo autógrafo. Então, fica aqui também o nosso carinho para Branquinho. Um dos nossos locutores, Pedro, logo saindo do colégio, ele fez comunicação, né? E outros alunos que continuaram aí mexidos por essa ideia da comunicação, pela ideia da imparcialidade, de trazer a notícia no cru, né? A notícia como ela de fato precisa ser trazida para que as pessoas, ao ouvir, formem suas opiniões. Isso é uma participação magnífica que o Colégio Oasis fez na vida dessa meninada toda. Tivemos também a questão do artesanato, e dentro do artesanato a gente quis associar essa ideia do artesanato à questão do meio ambiente. Então nós pensamos em vamos trabalhar com reciclagem, né? E foram campanhas feitas dentro do colégio, onde nós juntamos uma quantidade de material de resíduos de sucata muito grande, de latas, PET, papelões, e fomos transformando todo esse material em brinquedos. Fizemos mais de 500 brinquedos e esses brinquedos foram distribuídos entre escolas públicas e particulares, onde a gente mostrava que aquilo que poderia se transformar em lixo tinha condição de se transformar em entretenimento. E com tudo isso, estaria cuidando do meio ambiente. Então esse projeto se chamou Projeto Roda Viva, Projeto de Artesanato. Tivemos também o projeto de artes cênicas e o Oasis Grupo Teatral. Nós chegamos a fazer uma semana de festival de teatro em Jacobina, ocupando o Centro Cultural da cidade de Jacobina. Um espetáculo por noite, durante 5 dias, né? Então, aberto ao público, gratuito, os atores, todos os alunos. Eu na direção, mas tinha aqueles alunos que me auxiliavam na direção, toda a parte de figurino, feita por mães de alunos e alunos, toda a parte de cenografia, trabalhada e desenhada por alunos.
e levamos de textos escritos por nós mesmos, adaptados, escrito por mim, adaptado pelos meninos, como clássicos da literatura infantil, como Pluffy e o Fantasminha, de Maria Clara Machado, O Rapto das Cebolinhas, de Maria Clara Machado, e mais alguns espetáculos meus, Uma Casa de Brinquedo, Cadê a Alegria, e outras peças também assim, com duração de 45, 50 minutos de palco, e a meninada lá dando show, né? Todas as noites, casa cheia no Centro Cultural. Depois tivemos também um projeto de fotografia. Nós percebemos que com o passar do tempo, a chegada da tecnologia, tudo foi ficando assim muito acelerado. As informações iam chegando na meninada, e a gente percebeu que o olhar dos meninos para essa telinha pequenininha ali era muito mais presente do que o olhar para o seu entorno. E nós, dentro do Oasis, começamos a nos preocupar, professora Amanda, professora Camila e outros professores. E a gente disse, poxa, está precisando que a gente faça com que os meninos olhem realmente e tentem enxergar o que existe em nosso entorno. E aí nós tínhamos o presente de ter dentro do colégio Marcos Henrique Buiú, né? E Buiú tem uma paixão assim por fotografia, ele tem hoje muitas fotos aí publicadas, ele assina Black, né? Muitas fotos lindas. Chamamos Buiú, providenciamos uma oficina para os meninos. Técnicas simples, mas tipo manusear direitinho o celular para ter um foco massa, a câmera fotográfica para ter um foco massa, e saímos com essa meninada por aí. Então, fomos a cachoeiras, fomos fazer trilhas, fomos andar pelas ruas da nossa cidade, fomos à feira pública, e era impressionante um celular e uma câmera fotográfica na mão desses meninos e ver como eles mudavam a postura. Coisas que a gente, nem a gente adulta, assim, estava atenta a enxergar, esses meninos viam e nos mostravam. E vieram fotos belíssimas. Essas fotos, nós fizemos um festival com elas. Uma exposição, a meninada própria votou as fotos que eles acharam que estavam mais bonitas. Essas fotos foram transformadas em cartão postal, e esses cartões postais foram vendidos, e a venda desses cartões postais nos geraram mais de 600 brinquedos que foram distribuídos com crianças perto do período do Natal, né? Então, veja quantas coisas nós juntamos aí em um projeto só. Né? Despertamos o olhar do menino para o mundo em sua volta, esse menino fotografa, esse menino tem um senso crítico de escolher entre a dele e a do outro, e saber que não era uma competição, era realmente um olhar, qual era a foto que de repente poderia estar dizendo mais, se transforma em postal, vende postal e vira brinquedo. Né? Então foi dessa forma que o colégio brincou, eu gosto muito de usar essa palavra brincar, porque tudo tem que ter um sabor muito especial. O aluno se divertiu e o aluno fez cidadania. Essa é uma das essências do Colégio Oasis, né? A gente com a rádio, com o artesanato, com o teatro e com a fotografia. Chegamos na alma de muita gente. É isso que a gente pensa que tem que continuar sendo assim.